I remember the rain on the roof that morning, and all the things that I wanted to say. The angry words that came from nowhere without warning, that stole the moment and sent me away. You standing there at the doorway, crying, and me wondering if I'd ever be back. I said I didn't come here to leave you, I didn't come here to lose, I didn't come here believing I would ever be away from you. I didn't come here. Olá, meus queridos amigos, tudo bem com vocês? É. Eu sei. Finalmente eu cortei a droga do meu cabelo. Não aguentava mais aquela merda. Mulheres, palmas pra vocês, porque eu não aguentava mais sair do chuveiro sempre com aquele cabelo todo molhado que demorava 2 horas pra secar. Que inferno, como eu vivi tanto tempo com aquela droga. Eu sou uma pessoa nova agora. Descanse em paz, Projeto Safadão. Quem sabe nos encontraremos de novo em outra vida. E assim eu já rolei demais. Então pode entrar que eu estava com saudade de você, André Marques. Venha, venha gordinho, venha rolando. Mais um Castanhari responde. Vera Fernandes, Castanhari, como você acha que será o iPhone daqui 10 anos? Seja bem-vindo à Apple, senhor. Então, quero ver o novo iPhone 40CS Plus YW de uma versão Pocket. Com certeza, senhor. Esse é o nosso novo iPhone versão de bolso. Ele faz café. Aqui, ó, quentinho. Ele também serve de chapa para você esquentar o seu pãozinho. Ele também dá leite materno, senhor. Leite materno? Os preferidos também faz achocolatado, senhor. Ele possui uma câmera especial de 1 bilhão de megapixels, 40 teras de armazenamento. Ele também tem visão noturna. Canta igualzinho o Michael Jackson. Chega! Câmera incrível. Tá bom, mas e a bateria dele? Dura quanto tempo? Ah, então a bateria dura menos de um dia, senhor. Ana Beatriz, se sua casa pegasse fogo, qual seria a primeira coisa que você iria salvar? Ah, fácil, primeira coisa acho que seria o meu vídeo... Meu videogame. O boneco do Bob Esponja que eu tanto gosto. Lúcia Marques, Castanhari, você vai muito ao cinema? Cinema? Então, Lúcia, vou te falar que eu não vou tanto quanto eu gostaria. Tem muito filme legal que acaba saindo de cartaz e não dá tempo de eu ir. E assim, vamos combinar, tem filme que precisa ser visto no cinema. Ir em casa não é a mesma coisa. Imagina a sensação de ver o novo Star Wars só em casa. Não, tem que ser no cinema, com som, aquela enorme a tela, coisa gostosa. Mas porque quando eu vou no cinema, eu chego na sala assim, mano, lotado de coisa, de comida. Dá licença, moço, que... Pera aí que eu tô com as coisas aqui, ó. Chego lá na sala do Cinépolis, mano, com pipoca, com hot dog, com nachos, com pão de queijo. Eu compro a porra toda, eu compro tudo. Eu vou pra almoçar, mano, eu não vou pra assistir filme. Pois vocês sabem, eu sempre falo aqui, o Cinépolis é parceiro, o Cinépolis é brother. Sempre que tem lançamento de um filme que eles sabem que eu vou curtir, eles enviam aqui para mim o quê? Ingressos para eu sortear para vocês, galera da Nose Gang. Então, como vocês sabem, já estreou aí o X-Men Apocalipse. O Cinépolis deu 3 pares de ingressos pra assistir o X-Men Apocalipse. Para concorrer é só seguir eu e o Cinépolis no Instagram. Comentar na foto lá do Instagram do Cinépolis que tem eu com uma pipoca. Só que aí você comenta com a hashtag Castanhari gosta de pipoca. Só para eu saber que você veio deste vídeo. Fazendo isso pronto, você já estará concorrendo. Os ganhadores eu irei anunciar lá na minha fanpage do Facebook, facebook.com/fecastanhari. E é isso. É isso, gente. Vamos ver o X-Men. Arroba Evandro Delink. O que você faria se você fosse careca? Eu faria um canal no YouTube. Não, já é claro e nítido que eu vou muito para o inferno. Eu vou muito mesmo, eu vou queimar lá. Plane Keila Coelho, Chaves ou Bob Esponja? Eu prefiro mil vezes Chaves, é muito melhor. Tipo, Chaves é uma coisa que... Chaves é o quê? Chaves é ruim. Eu prefiro Bob Esponja. Ah, muito bem.
arroba Mirella Aline Care. Tenho medo do Fofão. Mirella, você tem medo do Fofão? Eu também. Na verdade, eu morro de medo do Fofão. Eu morro de medo. Como não ter medo disso? Olha esta merda! É uma luminária! Puta que pariu, isso é a luminária, velho! Ah, vai tomar no cu, é a luminária! Roberto Levi Simões, se você fosse um Power Ranger, qual você seria? Eu seria o amarelo. O amarelo. Mas Castela, amarelo é a mulher, Castela, é a mulher! Aline Thomas. Felipe Castanheira, já pensou em ser ator? Ó, vou dizer uma coisa pra você. Desde criança, eu pensava em ser ator. Eu sonhava em ser ator. Desta parte, eu sou um grande ator. Vocês não acreditam que eu sou um bom ator? Pediu que não tinha cu, foi peidar e explodiu. Eu te amo, Bob. Viu só? Eu sou um ótimo ator. E se o mesmo Castanha responde, não se esqueça, ó, de deixar o seu gostei aqui embaixo, clique no botãozinho de gostei, porque você me ajuda demais, me ajuda muito, então deixa o seu gostei, clique aqui embaixo para se inscrever no canal para você não perder nenhum vídeo. Me segue lá no Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram, é tudo @FêCastanhari. E a gente se vê no próximo Castanha Responde, valeu, Nose Gang pela audiência, tamo junto sempre, meus queridos, valeu!